Fala galera, beleza? Eu aqui de novo, ó. Mais um vídeo aí. Pessoal, hoje a gente só ia fazer as gravações normais aqui, mostrar o processo da obra, né? Só que teve uma coisa aqui que me chamou a atenção nessa casa que a gente pegou para trocar o piso dela. Cerâmico para pôr porcelanato. Pessoal, dá uma olhada para vocês verem, ó. Eu vou virar a câmera aqui para vocês verem o que eu vou explicar aqui que aconteceu aqui. Então aí, para você que não é inscrito no canal, já se inscreva, deixe seu like e ative o sininho de notificações. Assim você dá uma ajuda para a gente no fortalecimento do canal e recebe meus vídeos em primeira mão pelas notificações. Beleza? Vou virar aqui para mostrar para vocês aí. Valeu! Galera, é o seguinte, ó, olha aqui. Alguns lugares ficou, ó, a argamassa, olha lá, dá uma olhada. Mas está soltando muito facilmente, muito fácil mesmo. Então aqui, ó, o piso arrancou inteiro com a argamassa. Ó, peças aí que saíram inteiras. Olha lá, vocês vendo aquela brecha ali, ó. Então assim, o que eu queria reforçar com vocês aí é o seguinte: vai fazer o assentamento do piso, faz uma ótima preparação do chão, ou seja, lava primeiro, dá uma varrida bem varrida. Aqui a gente dá uma varrida só para tirar o grosso, mas devido à situação que o piso anterior já ter se soltado a argamassa do contrapiso, a gente vai fazer uma lavagem aqui primeiro. Beleza? Isso aí é só uma dica aí que eu queria deixar para vocês aí, porque para vocês não cometerem esse erro, porque não é o primeiro lugar que a gente vê isso. Você vai arrancar. E outra, a moradora aqui da casa, quando ela pisava no piso, o piso estralava, ou seja, o piso já tinha se soltado do contrapiso. Beleza? Aí fica essa dica aí. Fechou, galera? Valeu, muito obrigado. Mais uma vez, para você que não é inscrito no canal, já se inscreva, deixe seu like e ative o sininho de notificações. Toda semana tem vídeo para vocês aí. Fechou? Valeu, galera. Um forte abraço. Até mais.